na escolinha. O bicho teria saído de dentro da bolsa do garoto, que precisou ser socorrido de helicóptero. Veja só. Foram 11 minutos de voo. A aeronave transportou uma criança de 8 anos. O menino foi picado por um escorpião em Nova Esperança. O caso aconteceu dentro de um centro municipal de educação infantil. O menino foi picado no braço. De imediato, o socorro médico foi acionado. A criança foi amparada pelo suporte aéreo do SAMU e trazida às pressas ao Hospital Universitário em Maringá. Fomos acionados pela nossa regulação rapidamente para o atendimento precoce dessa vítima, para trazer o mais rápido possível para o hospital de referência. O animal foi recolhido no local. Em um suporte, foi trazido até Maringá e também deixado no hospital. O menino foi socorrido consciente, mas com muitas dores. Estava consciente, orientada, graças a Deus, sem sinais sistêmicos, mas tinha muita dor no local. Então nós fomos até a escola, atendemos, medicamos e trouxemos para o HU para que seja avaliada e feito tratamento definitivo. O caso aconteceu pela manhã, poucos minutos após a criança chegar no CMEI. O escorpião de cor amarela é a principal espécie de casos graves e por isso foi realizada a rápida intervenção da aeronave do SAMU. Quanto antes for atendido, melhor é a evolução, então, para avaliar como que vai ser, tudo certinho. Então, quanto antes acontecer, ligar para o SAMU, passar corretamente todos os dados para que possa ser atendido e levado para o hospital correto. A Prefeitura de Nova Esperança reforçou que o aluno foi prontamente atendido pelo serviço de urgência e emergência acionado pela própria escola. A Prefeitura ainda esclarece que o CMEI e os outros centros de ensino da cidade adotam medidas, sim, preventivas de limpeza, dedetização e palestras de conscientização. 1h44, eu tenho um recado para você agora lá da Prefeitura de Araucária. Eu quero a sua atenção, você que é morador da cidade. Aqui